menina e o menino são gêmeos de aproximadamente 40 dias. Uma vizinha escutou eles chorando numa casa no setor Jardim Novo Mundo, em Goiânia, e encontrou as crianças abandonadas. Sem se identificar, essa jovem conta como foi o resgate. Eles estavam chorando muito, foi quando a minha prima, na verdade, que estava no local, que eu cheguei depois, a minha prima foi até a casa, bateu na porta, ninguém respondeu, aí ela abriu. E aí eles estavam num chiqueirinho, os dois chorando. A PM foi chamada. Ao chegar no local, esses dois militares colocaram as crianças na viatura para chegar mais rápido até a conselheira tutelar, que estava longe em outro atendimento. Era horário de pico. Quanto mais rápido elas forem atendidas, de alguma forma, às vezes está precisando de algum tipo de tratamento diferente, a gente está aqui para adiantar o lado delas. Lucimar, conselheira tutelar da região norte, em seguida buscou uma instituição para receber as crianças, o que tem sido um desafio atualmente em situações assim. A gente quer despertar, né, ao poder público, a gente precisa urgente de uma instituição capacitada para receber esse tipo de situação, para acolher nossas crianças. A conselheira também vai em busca de informações sobre a mãe, para confirmar se ela realmente tem depressão por causa dos remédios encontrados na casa e qual o motivo das crianças estarem sozinhas. A gente acredita que essa mãe esteja com... provavelmente depressão pós-parto, né? alguma situação desse tipo. Os bebês encontraram solidariedade de duas mães, uma delas, a Letícia, que ajudou amamentando. Eu tenho um bebê, né, de 8 meses, então aproveitei e já amamentei. Ela está aqui agora quietinha, que ela estava bem agitada. A torcida é que, se a mãe deixou as crianças por estar doente, também seja ajudada. A gente, como mãe, a gente olha para o lado da mãe também. Com certeza ela está precisando de ajuda, assim como as crianças. Sem, às vezes, uma rede de apoio para estar lá com ela. Então, assim, a gente tenta, né, ter essa empatia por ela, saber o que de fato está acontecendo, né?